Ele percebeu a nossa presença aqui, viu? Percebeu a nossa presença aí, tirou o time de campo, né? Um safado. Comeu aqui um pedaço da cabeça da cobra salamandra. Ele mesmo abateu. E o danadinho entrou com a pecha ali, saiu nas carreiras. Mas ele comeu boa parte aqui da salamandra, da jiboia arco-íris. O problema foi que eu cheguei muito próximo. Eu estou a uma distância de 2 metros aqui para o local que ele abateu e comeu parte dela. Então, por esse motivo aqui, ele percebeu a nossa presença. E é assim. O animal silvestre tem isso, quando ele está predando sua presa. Observe que a jiboia ainda está se mexendo ali. Ele arrancou a cabeça dela, comeu parte das vísceras e entrou com a peste aí na carreira. Eu acredito que ele vai voltar. Daqui para de madrugada ele volta. Já são 23 horas e 23 minutos. Eu acredito que daqui para 1 hora da madrugada ele vai voltar, porque essa presa tem muita carne e ele sabe o que ele abateu. Ele só